vou ficar muito feliz, tá, Miguel, se você conseguir ser amigo de uma criança mais nova. Porque quando ele chegar aqui, você vai ver que ele não conhece as brincadeiras. E aí, assim, a gente não vai poder ensinar para ele as brincadeiras brutas de uma vez, porque ele pode assustar. Entendeu, né? Tem que começar com as brincadeiras mais leves primeiro, tá? É. Rafael? Rafael? Rafael tá no telefone. Rafael? Oi! Cozinha uma massa de macarrão para comer com esse molho que você fez. Oi! Cozinha uma massa de macarrão para fazer com esse molho que você fez. É isso aí, eu gosto muito assim. Eu prefiro a tua presença, eu prefiro você. É, o dinheiro sei que se for. Ah, a hora é essa. Eu tô nem vendo dele, não. Manda um beijo pra ele aí, não. Eu faço te mandando beijo também, tá bom? Muitos beijos que você vai dar no seu dedo. Dinheiro é só. Vai entupir o fogo. Calma, índio. Meu sonho aí. A gente vai pra dormir no carro, né? Claro. Mas meu sonho aí nesse point. Qual pode?